Hi everyone! Tudo bem com vocês, quinto ano? Estou falando aqui diretamente com o quinto ano vespertino. Pessoal, pegue lá o livro de inglês de vocês e nos acompanhe aqui na página, ó. 32. Na página 32, tem aqui uma espécie de entrevista que vocês vão fazer. E essa entrevista nós tivemos que dar uma pequena adaptada nela, por quê? Porque ela pede para que vocês coloquem classmate names, né? Que são o nome dos seus coleguinhas de sala. Mas, nos tempos que nós estamos vivendo, nós não podemos ainda estar em sala de aula, então vocês vão colocar o quê? Family's name, nome de pessoas da sua família. Você vai fazer essa entrevista com alguém da sua família, tá certo? Então, como é que funciona, professora? Aqui você vai colocar o nome da pessoa que faça essas coisas aqui. Se por acaso não tiver alguma das questões que você não saiba, ah, tia, não tem ninguém na minha família que faça isso, pode deixar em branco, beleza? Então, vamos lá. Find someone who. Encontre alguém que play volleyball. Tem alguém na sua família que joga vôlei ou que sabe jogar vôlei? Você escreve o nome da pessoa aqui na frente. Can cycle. Tem alguém na sua família que pedala, que anda de bicicleta? Se for até mesmo você, você pode colocar seu nome e o nome do familiar aqui. Ah, alguém da sua família que pratica judô? Can do judô. Pode, né, lutar judô. Tem alguém? Coloca o nome. Não tem ninguém, não precisa colocar. Tem algum na sua família can swim, que nada, pode nadar, que sabe nadar? Coloque o nome da pessoa aqui na frente. Can jog, alguém da sua família faz caminhada? Coloque aqui o nome da pessoa. Até aí, tudo bem? É uma entrevista bem fácil de fazer. Agora, aqui você vai colocar já o contrário, aqui das pessoas que conseguem fazer e aqui alguém que não consiga fazer. Can play soccer. Alguém da sua família que não sabe jogar futebol? Coloque o nome da pessoa que não sabe, tá? Que não consegue. Can skate. Quem é da sua família aí que não sabe andar de skate? Coloque o nome da pessoa. Can play table tennis. Quem é da sua família aí que não sabe jogar tênis de mesa? Essa aí até eu respondi, é eu mesma. Eu nunca joguei tênis de mesa. Can't dance. Tem alguém aí da sua família que não sabe dançar ou que não gosta? Põe o nome da pessoa. E a última pergunta da entrevista é can hike, tá? Alguém aí que não faça trilha, né? Aquelas caminhadas de trilha. Então põe o nome da pessoa aqui. É uma entrevista fácil, rápida, para vocês treinarem aqui essas, né, os verbos aqui, ó, o verbo can, aqui que pode, e can't, aqui que não pode ou não consegue, tá? Depois eu quero ver os nomes que vocês vão colocar aqui, as pessoas que vocês entrevistaram, tá bom? Essa é a atividade dessa semana. Até a próxima. Bye, bye!